Você que tem acompanhado a nossa programação já deve ter visto a nossa vinheta de carnaval com a bailarina Ana Paula Araripe, que gentilmente aceitou participar dessa grande produção. Ana, o que repercutiu para você ter feito esse trabalho com a gente? Olha, Marlon, a repercussão foi a melhor possível, bem melhor até do que eu esperava. Muitas pessoas me ligaram para elogiar, amigos me deixaram recado, gente que eu nem sonhava que assistia o canal, veio falar que achou legal, achou bonito, e principalmente que não ficou vulgar, né? Que era uma preocupação que nós todos tínhamos, porque o público do Canal 21 é um público diferenciado e merece um trabalho requintado, com elegância, e que eu acho que a gente atingiu esse objetivo. Ana, quanto tempo você é bailarina? Porque na vinheta você deu um show. Na vinheta ainda fiquei um pouco tímida, né? Mas eu faço jazz já vai fazer um ano. E eu pratico dança do ventre há 4 anos já, que é o que eu me especializo mais. Só não faço balé contemporâneo porque faço faculdade e aí não dá tempo. Mas a dança é uma das minhas paixões e assim que eu puder eu vou passar para as outras modalidades também. É isso aí, Carnaval 2012 é aqui, Folha da Região. Carnaval 2012. Oferecimento Folha da Região. Jornal de Verdade.